normalmente os blocos de regionais, normalmente os países se organizam sob a forma de blocos regionais, América Latina, Ásia, etc. Os BRICS ele é atípico, porque ele congrega países de diferentes regiões, na verdade é um bom retrato do mundo emergente, e na verdade a grande riqueza é a população, abriga 42% da população mundial. Então, de um lado, são países muito complementares, vamos dizer, o Brasil exporta matéria-prima para a China e, por sua vez, exporta produtos manufaturados que usam essa matéria-prima para o Brasil. Então, é uma alta complementaridade entre quase todos os BRICS. Então, você precisa ter uma estratégia de cooperação para que essa complementaridade, essas diferenças, acabem convergindo para objetivos comuns. E o que eu diria que o Brasil, a principal marca do Brasil no mundo dos BRICS, na verdade no mundo em geral, mas nos BRICS em particular, é a redução da desigualdade, a ênfase social. O Brasil tem percorrido o que se pode chamar de um caminho do meio, que combina crescimento, não tão forte quanto o chinês ou o indiano, mas um crescimento que ele é percebido pela população, em particular pela população de baixa renda. Então, acho que esse fórum ele permite olhar para o que é mais caro aos BRICS, a todos os países, e a maior riqueza, que é a sua própria população.